cumprimentando aqui o vice-presidente Francisco Vitorino de Moraes, acompanha no assento da presidência. Também cumprimentar aqui nosso primeiro secretário, William Soares, nossa segunda secretária, Maria Aparecida, Cida Nunes, nobres colegas vereadores. Também cumprimentar aqui a todo o público presente, em especial aqui o senhor Marcelo Paranzini, o gerente regional da SEBRAE de Osasco, no qual cumprimento em nome dele aqui o Vladimir Pierre, também a Simara, que são funcionários aqui da nossa Prefeitura Municipal, lotado aqui também através do SEBRAE. Cumprimentar aqui a todo o público presente e dizer a vocês dessa moção que é uma maneira, Simara, Vladimir, seu Marcelo também, que é um grande incentivador aí do trabalho, é uma maneira, né, de nós incentivarmos e fortalecermos ainda mais o trabalho de vocês aí, um trabalho que a gente tem acompanhado, tem dado muitos resultados. Não posso deixar de agradecer aqui ao Júnior, lá, nosso secretário de gestão, que também tem um empenho muito grande, a secretária de administração também, que, juntamente com vocês, tem um trabalho que vem ajudando e muito a todos os empreendedores aqui do nosso município, ao pequeno e grande empresário também, através das oficinas que vocês têm promovido, parabenizar mais uma vez, os cursos que vocês têm trazido, muitas coisas, também uma parceria também juntamente com o SEBRAE, né, o pessoal do Senar, também, inclusive acho que iniciam mais um curso agora, né, esse final de semana. Tive o prazer de participar, inclusive, de um deles. Então, assim, são coisas que vêm construindo, trazendo benefício a toda a nossa população. Então, através do SEBRAE, através do seu Marcelo, só temos a agradecer a vocês. Isso é uma maneira de nós aqui, como eu disse, de incentivarmos ainda mais o trabalho dessas pessoas, que às vezes fica lá no anonimato, mas quem conhece o trabalho de vocês sabe da responsabilidade que vocês têm com o município, com a nossa população, não ficam de braços cruzados, tendo buscar cada dia benefício a todos os nossos empreendedores, a todos os nossos munícipes, através de cursos, de oficinas, mais uma vez. Então, assim, gente, só parabenizar a vocês mesmo pelo trabalho. Contem com esta casa, que vocês precisarem aí de trabalho. Eu sei que é um trabalho árduo, a gente tem acompanhado aí, inclusive, temos o pessoal do nosso turismo rural também, que vem trabalhando aí, lutando, eu sei, com a demanda de vocês muito grande. Através do SEBRAE, vocês têm um grande incentivo. Ainda até estava conversando com, se assim eu devo chamá-lo, com o Alexandre, o Gordinho e a Magrela. Então, são pessoas que têm um investimento no nosso município, são lutadores. E não é fácil você manter um empreendimento hoje em Juquitiba. Você manter um empreendimento não só no nosso município, mas em todos os lugares hoje. Quantas, vocês mesmos do SEBRAE, vocês devem acompanhar, quantos abrem suas portas e acabam fechando? E quantos deles também, à beira de fechar suas portas, procuraram o SEBRAE e se levantaram? Então, isso é importante, esse trabalho, a gente levar o que o SEBRAE faz, né, com o médio e pequeno empreendedor do nosso município. Acho que poucas pessoas ainda têm acompanhado o trabalho de vocês. É importante nós estarmos divulgando isso também. Eu sei que vocês, quem procura vocês, vocês estão lá de portas abertas, com um sorriso no rosto, atendendo a cada um, com todas as dificuldades que nós temos no nosso município, nós sabemos que são grandes, mas vocês não deixam a peteca cair. Por isso, essa merecida moção de louvor essa noite. Ok? Parabéns mais uma vez a cada um de vocês e peço a compreensão dos nobres colegas vereadores aqui para essa moção de louvor.